passo a chamar agora o conjunto dos itens de 31 a 49, que serão deliberados em bloco, conforme o artigo 12 da norma organizacional número 18. Informo que a decisão, com o inteiro teor do relatório, fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis em nosso endereço eletrônico desde a última quarta-feira, o dia 6 de março. Bom, inicialmente, perguntaria se alguém gostaria de fazer algum destaque dos itens aqui, 31 a 48, é com 49, né? 49, exceto 46, nós já deliberamos, né? Vocês destaquem. Ninguém se manifestou. Coloco em votação, então, os itens de 31 a 49 de nossa pauta, com exceção do item 46, conforme a proposta de voto colocada na nossa página na internet. Voto pela aprovação do bloco. Eu também voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação de todos os itens. Então, fica aprovados os itens 31 a 49, com exceção do 46, mas 46 também foi igual, né? Conforme proposta de voto colocada em nossa página na internet. E com esse item, então, nós encerramos nossa reunião de hoje. Tem alguma... Na verdade, ela fica suspensa. Ah, não, desculpe. Mas ela não vai ser encerrada, ela fica suspensa. Nós continuamos amanhã. Com os itens 1, 2 e 4. Amanhã. Tá, 16 horas, podendo ser 17. 16 horas, se houver algum problema durante o dia, a gente modifica. Tenta ver se o... Ok? Vamos nessa? Vamos lá, administrativo direto?